Alô, você, amigo, amiga enxadrista, tudo bem? Mestre Gerson Pérez falando aqui do Clube Xadrez Online. Olha aqui, hoje nós temos aniversariante, é isso? Opa, que beleza! Arthurzinho hoje está fazendo 11 anos de idade, o mestrinho. Parabéns, então! Eita, já pensou quando tiver 12, 13, 14? Vai estar fortão, vai estar ganhando já do Gui, vai estar ganhando do papai, vai estar ganhando da galera toda. Então, parabéns aí, né? Que Deus abençoe, dê muita luz, muita oportunidade na vida aí para o nosso mestrinho Arthur. Arthur é o filho do Inácio. O Inácio tem o Arthur, tem o Gui, tem o Alex, tem um monte de GMs, futuros GMs mirins lá na casa dele. Ó, hoje vai ter o Gessé vai acompanhar a gente aqui também. Que legal, 11 anos, né? Que beleza, 11 anos, olha só. Imagina, 12, 13, 14, vai estar muito forte. Parabéns, então. Mestre Flávio, tudo bem? Beleza? Ó, top 10 do Kasparov hoje. Então, vou pegar aqui o 1, né? Diagrama 1, que seria o nosso diagrama número 10. Então, se você fosse o Kasparov, se você fosse o biografado aí no caso do nosso livro aqui que nós estamos seguindo, né? Nós estamos seguindo o livro lá da New In Chess, e aí são 10 livros. Nós já fizemos o livro, que é só uma resenha, né, gente? Porque tem direitos autorais, a gente só mostra ali alguns diagramas para incentivar você, inclusive, a ler o livro todo, estudar o livro todo. Então, nós já fizemos do Fischer semana passada. Esta semana é a vez do Kasparov. E aí, a semana que vem, nós vamos ter o Carlsen. Mas que beleza! Então, vamos lá. Tudo tem tática, tudo já está pronto. É só você dar aquela pedrada, aquela paulada e você derruba o cara. Então, vai ter um motivo tático vinculado. Pode ser o quê? Uma cravada, uma peça sobrecarregada. Pode ser uma interferência, uma fraqueza de oitava, pode ser um desvio, pode ser um tema de promoção, quer dizer, temas variados, temas de tática. Isso são os motivos, né, que a gente chama de motivos táticos. Mas não só de motivo tático vive o enxadrista. Nós temos também que aprender a coordenar as nossas forças. Toda vez que a gente vai jogar xadrez, um fator é o tabuleiro. Esse tabuleiro, então, representa o quê? O território. E nós temos o nosso exército, digamos assim, as nossas forças. Eu tenho que defender meu território e tenho que ameaçar o território do outro. E por isso eu tenho que coordenar as minhas peças. Numa proposta de ataque, eu tenho que coordenar duas, três ou mais peças. Então você aprende a coordenar essas forças para um objetivo comum. Ora é o mate, ora é ganho de material. Visualização de tabuleiro. O que seria o processo de visão de tabuleiro, como a gente fala, né? Ou seja, o tabuleiro tem 64 casas, então tem peça distribuída para tudo quanto é lado. Você vai ter que fazer o que então? Ter uma visão mais profunda, ter uma visão mais ampla desse tabuleiro para poder, inclusive, ver no aspecto ali de ameaças, né? Ou seja, o que que você pode gerar ali em termos de visão de tabuleiro, uma peça está de um lado, a peça está do outro, como é que ele defende? E aí a gente tem o primeiro item, que é ataque e defesa, que é o mais básico da tática. Tática é segurança das forças. Segurança das forças do outro. Você vai lá e tenta quebrar essa defesa, essa segurança, através do seu ataque. E ele vai atacar você. Você vai ter que gerar ali as defesas, né? Então, se você fosse jogar nessa posição, o que que você faria? Cavadas, tudo bem? Cavadas postou um vídeo agorinha. Robervan, beleza? Legal, ó, já tem cavalo E6, dama toma, bispo C4, tema. Ah, o cafeinado aí! Então, tema da cravada, né? Pregadura. Fala, meu povo! Beleza, cafeinado presente. Cadê o mestrinho Arthur? Hoje é aniversariante aí do dia, nosso enxadrista famoso lá do Paraná. Que beleza! Foz do Iguaçu aí presente. Tem festa hoje aí, Inácio? Tem bolo? Se tiver bolo xadrez, eu quero. Ô, doutor Carlos Cardoso, olha aí nós de novo. Hoje nós tivemos a Semislava, o doutor estava lá acertando tudo.
Tudo que eu perguntava, ele acertava. Ainda falava assim: eu não sei. Cara, deu de uma modéstia que eu vou te contar uma coisa. Esse eu não sei. Se jogar, já temos uma ideia aí do Cavadas. Quem mais? Quem mais pode mostrar um caminho legal aí? Arthurzinho, tudo bem? Já teve bolo? Vai ter bolo? Guarda um pedaço aí pro tio, hein, quando eu for jogar um torneio para essas bandas aí em Foz do Iguaçu. Eu tive 2019. Teve um sul-americano, aí eu fui levar aluninhos, né, para poder jogar. E aí estive aí. 2019. Temos já faz tempo, hein? Já teve pandemia depois disso, já acabou a pandemia. Rapaz. Tem bolo? Ei, aí sim, hein? Bolo, Coca-Cola, aquele salgadinho depois da live, olha aí. Que legal. Gente, então vamos. Se você tivesse que jogar, pelo visto tá difícil aí, só o Cavadas que deu lance. Cara. Agora eu não quero nem saber. Enquanto vocês vão pensando aí e tal, eu vou é comer bolo. Aqui, Arthurzinho, ó, eu vou é comer bolo. Já tá lá, ó, aqui, ó. Já tem as velhinhas de 11 anos. Cavalo E6, será que dá certo? Vamos ver. Vamos ver se cavalo E6 dá certo. Tomou. Será que pode esse? E bispo C4? Mas e se eu tomo? E acho que não deu certo esse, não. Deu ruim. Deu ruim, pessoal. Não tem mate? E agora? Tá certo que esse rei aí tá passando uns apertos, né? Mas mate tem, não. Bom, então vamos. Nosso top 10 é Torre E1. Quer dizer, é a ideia mesmo de ir lá, só que agora com múltiplas ameaças. Então, depois desse, o que que o cara poderia fazer? Ah, eu vou jogar um D5, que aí não tem bispo C4, né? Então, mas sabe o que que acontece com esse? Ó, bispo F3. Torre 8, cavalo toma, toma, toma e lá. Então, depois de torre 1 que o Kasparov fez, é muito fino esse, ó. Olha que sutil esse. Carlos Cardoso tá pensando no cavalo D5, hein? Legal. Cavalo D5, mas esse torre 1 muito forte. Então, vamos lá? Top 9. Vixe! Professor, encheu o tabuleiro, Nossa Senhora. Então, você que está participando aí, tem um botãozinho embaixo, do lado direito. Esse botãozinho está escrito assim, compartilhar. Quando você clica, tem um monte de lugares que você pode compartilhar essa live. Nós estamos aqui ao vivaço. Aí você clica no verdinho. Aquele verdinho lá é o WhatsApp, aí você manda para os grupos, manda para seus amigos lá, os grupos que você tiver, manda para meia dúzia de grupo. Ó, vem estudar tática aqui com a gente, é a tática do Kasparov. Isso aí é um livro do Frank Ervic, foi publicado pela New In Chess. São 10 biografados, nós estamos no segundo. Então hoje eu estou trazendo mais 10 diagramas onde a posição já estava prontinha. Kasparov foi lá e arrematou toda a parte de estratégia, aquela sementinha ele plantou, e ele regou, e ele cuidou, e ele botou fertilizante, e ele foi jogando aguinha, e foi crescendo, de repente deu fruto. A hora que o fruto estava madurinho, ele foi lá e apanhou esse fruto. Esse fruto seria o quê? Seria a tática, porque está ligada ao quê? A um processo já de ganho. Mas você vai ter que fazer o plantio. O plantio é a estratégia, aquelas manobras, a posição não está pronta ainda. Você vai ter que preparar para a posição ficar no ponto de ganhar. Já vi que a série do Kasparov vai ser complicada.
É, Kasparov, né? Imagina, ó, Kasparov e Topalov, aquela partida, 14 lances ele viu à frente. Nossa Senhora. Imagina, hein? Ó, já temos uma ideia. Torre D8, tema do desvio. Legal. Ó, apareceu aí uma ideia. É, vocês estavam achando que estava tudo facinho. É, professor, isso aí é muito fácil. Pois é, agora vocês estão vendo. Tudo que eu passava aqui era tá moleza, isso aí do Fischer. Ah, do Kasparov vocês já estão penando aqui, né? Eita, professor, maldoso sou. Então, vai lá, 3 minutos para cada diagrama, tá? 3 minutinhos. E aí, pessoal, tá friozinho? Quem tá mais pro sul aí, o Arthurzinho hoje? Sei não, hein? Se vai vingar essa festa de aniversário, esse bolinho, hein? Esse bolinho em família aí com esse frio. Tô achando que a galera vai dormir. O Arthurzinho já vai dormir já já com esse frio. Tá doido, hein? Ah, não, professor. 11 anos tá chegando aí, né? Uai, tô comemorando os 11. A chegada dos 11, posso até dormir mais tarde. Já deixei o like. Isso. Tem um botãozinho. Se ele tiver vermelhinho, que é do inscreva-se. Aperta ele, senão você não está inscrito. Então você que está aqui na live ou você que vai pegar esse vídeo depois, aperta o botãozinho. Toda vez que eu tiver aqui online, eu fico online 2 vezes ao dia, aparece uma mensagem para você no YouTube. Olha, tá para live, o cara tá lá, vai lá, o canal do momento Pro Xadrez, né? Lá do Clube Xadrez Online do Mestre Gerson, tá? Os caras estão online lá estudando xadrez, vai lá também. Então quando você aperta aí para se inscrever e ativa o sininho, né? E todas as atividades que o professor estiver fazendo aqui, você vai ter acesso. Torre D8, cavalo G4. 14 graus? Aqui está 18. Estamos com 18 graus. Ó, então temos Torre D8 do Inácio, Torre D8 do Cafeinado, Torre D8 do Mestre Flávio, Torre D8 do Carlos Oliveira. Carlos Oliveira, você está bem? Tudo jóia? Oi, Inácio, pergunta o mestrinho Arthur, nosso aniversariante. Pergunta para ele aí qual o livro de xadrez que ele já leu, assim, que ele mais gostou. Pergunta se ele já leu um livro de xadrez. Quando eu falo de livro de xadrez, menino dessa idade de 11 anos, eu falo, não, professor, nós somos modernos. Nós aqui vamos estudar em plataforma, sabe? A gente estuda aqui, são nas plataformas, nos aplicativos, né? A gente assiste ali as lives. Esse negócio de livro parece lento, né? Moroso. Oi, Vilela, tudo bem? Olha, que legal. Bem-vindo, Vilela. Que bacana, Vilela. Nós estamos fazendo uma série, nós estamos no segundo biografado. São 10 tops aí do xadrez, campeões mundiais, caras que se destacaram. E cada um deles, nós estamos pegando 40 posições de tática da carreira deles. E aí, cada dia eu trago 10. Então, a gente treina ataque e defesa, visualização, coordenação e os motivos táticos através dessas posições. Então, essa semana é a semana do Kasparov, semana passada foi do Fischer e próximo vai ser o Carlsen, mas são 10. Então, é isso que nós estamos fazendo através do lance do mestre, tá? Livro só com o papai para estudar, né? Vilela, ah, foi lá também. Ô, Vilela, como é que você foi no torneio internacional? Foi bacana? Quantos pontos você fez? Conta aí pra gente. Teve torneio no Paraguai, inclusive o melhor internacional lá, melhor enxadrista internacional foi o Inácio. Segundo melhor estrangeiro? Ah, mas que beleza! Parabéns, parabéns, Vilela. Gente, e aí? Já temos os 3 minutos. Ó, cavalo G4. Olha que lindo esse. Aí quando ele sair, porque vocês estão pensando no Torre D8 e cavalo G4. Kasparov pensou no cavalo G4 e no Torre D8 agora. É mole? Por que que precisa do cavalo G4 para tirar a dama da linha de defesa de G7? Entendeu a ideia? Ó, cavalo G4.
né? Ele vai fazer o quê? Dama E6, torre D8, pronto. E se tomar em G4, professor? Aí você faz dama E5. E se tomar? Torre toma. Quer dizer, aí tá muito fácil, né? Porque já tá com qualidade, nem qualidade a mais. Já tem. É, qualidade? É. Qualidade a mais. Já tem peças tudo espalhadas aí, peças inativas. Então, cavalo G4, depois torre D8. Nosso top 8. É, eu tô achando que o Cafeinado tem razão, hein? Tô achando que o Cafeinado falou, é, esse Kasparov vai dar mais trabalho. Parece que do Fischer tava mais fácil, hein? Ih! Cafeinado, é impressão minha ou realmente esse do Kasparov aqui tá dando trabalho? Quem fez o do Fischer semana passada? Quem ficou aqui comigo estudando semana passada? Tá mais fácil ou mais difícil que o do Fischer? O que vocês acham? É, invertendo já dá um olé, né? Arrebenta a defesa. É verdade. Tudo bem. Então, ó, se você tá aí acompanhando quietinho, fala um oi aqui pra gente. Oi, professor. Eu tô aqui assistindo o Jornal Nacional. Também assisto novela. Também janto, faço aquele lanchinho da noite e tô aqui, pelo menos com um olhinho só aqui, né? Porque o outro tá ali fazendo outra coisa. É um olho aqui na live e o outro nas outras atividades. Kasparov é acima do Fischer do tal. Vixe, aí eu vou te contar uma coisa. Por isso que chegou onde chegou. Kasparov é mais complicado, né? É. Então vamos lá. Nosso top 8. 3 minutos para cada posição. A gente tá fazendo com o lance do mestre. Eu coloco as posições, você dá uma olhada, depois eu falo aqui e comento. Sempre tenta vincular um tema, né? Tá vendo o item 4? São os motivos táticos. O item 3 nosso é a coordenação das forças, a coordenação das peças. Uma peça associada a outra, um objetivo comum, mate, o ganho de material. Visualização de tabuleiro. Então aqui a gente trabalha com os quadrantes, são 6 quadrantes, começando do A1. Fazendo todo o giro e terminando lá no D1. São 6 quadrantes para ficar mais fácil o estudo. Quem acompanhou nossa live hoje do horário do almoço? Nós temos live aqui, é live da comida. Tem uma live do almoço, é live da janta. Ou do lanche da noite. Então aqui é live de comida. Só vale vir para essa live se tiver com prato de alguma coisa. É, meu amigo, não é fácil não. É só horário de almoço, né, que a gente faz aí meio-dia e meia, e esse horário das 20 horas e 15. Esses são intervalos aqui que eu tenho das aulas VIPs. Então, o Clube Xadrez Online, hoje nós atendemos o carro-chefe aqui, né? A gente atende alunos de 16 países, né? O Brasil, nós temos as 5 regiões e mais 15, então total 16 países. Aí eu começo aqui 6 da manhã e vou até meia-noite. Então tem dois horários que eu reservo aqui para nossa comunidade de xadrez. Então, no horário do almoço e no horário da janta, eu tô aqui ao vivaço todo dia. Ué! Ah, mas o nosso garoto gênio, nosso enxadrista gênio ali. É, o nosso editor, esse menino sabe tudo. O bicho é músico, o cara é editor, é nosso gênio. Lucas, tudo bem? Eita, mas que bacana! Olha aí o Lucas. Que bacana que você tá aí, menino. Bem-vindo. Vamos lá. Ô Lucas, não vai brigar com o meu layout, não, hein? Não vai xingar o layout do. Ó, porque o Lucas é profissional nessa área. Não vai brigar, não, que isso aí foi eu mesmo que fiz lá no Canva. É, isso aí é layout amador. Não vá brigar com o professor, hein? Ô, professor, tá meio feinho aí o layout, professor. Tá muito simples, né? Essas fontes não estão legais, não estão combinando. É, imagina, que nem um. O Lucas é como se fosse um grande mestre, né? Olhando o tabuleiro comigo jogando uma partida, né? Um amador.
Então, nessa área de design aí, o Lucas é GM. Isso aqui é fundo do Canva. Olha lá. Dá para ver, né? Porque tinha ali um modelinho e aí eu fui adaptando para o xadrez. Lá do Canva. Obrigado por prestigiar a gente. Olha só, Mestre Flávio já tá dando uma pedrada ali, F6. Então, ó, temos F6, temos Torre 7. Legal. Quem mais aí, gente? Torre 7, Torre D1, F6. Mestre Flávio, Torre 6. Nossa, cheio de lance. Vamos lá, mais 30 segundos. Estou dando 3 minutos para cada um dos 10 diagramas. Temos 10 aí. Nossa, Nelsinho já mandou, foi a sequência toda. Torre 7. O Inácio está mandando o Bispo F7. Oi, Davi! Tudo bem, Davi? Que legal que você está aí com a gente, abrilhantando essa live, menino. Torre 4. Gente, olha bem que vocês falaram que essa é do Kasparov. Nós estamos no terceiro diagrama da noite, são 10. Olha o que o Kasparov fez, olha isso. Cavalo toma. Uau! Não, professor, como assim cavalo toma? Tem dois ataques, só tem uma defesa. Pode jogar isso não, tá doido? Pois é, e o Kasparov jogou. E o adversário fez o seguinte, ele tentou reagrupar aqui, ó. Ele jogou bispo F6 para não ter o F6. O que que o Kasparov fez? Mandou esse lá. Uai, e agora? Se tomar aqui, ó, e joga dama G6. E quando ele sai, tem mate. Nossa Senhora! Tá, então já entendi. Quando jogou lá, e se eu tomar? Então, se tomar, joga xeque. Aí, rei H7. E aí vem o fino. Bispo. Ah, bispo não pode, professor. Como assim? Tá doido? Então, ó. F6 tem bispo F2. Rei F2 e dama F5 que troca. Olha que espertão o adversário dele. Só que o Kasparov, mais esperto ainda, calculou o seguinte. Eu vou jogar então é esse, para não ter o bispo toma F2, certo? Só que agora o que que o cara tem? O cara tem o F6. Mas aí vem o xeque, o rei H8, o dama H6, o rei G8 e torre E4, que vocês já tinham pensado, foi o Davi que falou esse até, né? Olha que legal esse. Isso, Vilela, cavalo H6, é isso mesmo. Exatamente. Gente, lembrando que nós estamos falando de tática. Nós estamos falando assim de posições que muitas das vezes tem várias formas de você arrematar. Esse é o jeito que o Kasparov jogou e a análise, né, que o autor do livro fez. Mas pode ser que haja outros caminhos também. Então, se você não acertou essa sequência do cavalo H6, pode ser que o seu lance também seja interessante, né? Valoriza. Vixe, professor! Nossa Senhora, mas que tem peça para todo quanto é lado. Gente, essas posições estão muito mais difíceis que a do Fischer. Não vale botar umas posições dessas. Vamos lá. Nosso top 7. Top 7 da noite. Kasparov é o nosso biografado da semana. Semana que vem vai ser o Carlsen. Semana passada foi o Fischer. Só gente boa. Só gente boa. Só os fortões. Ah, Cavadas está na hora. O Cavadas está em Portugal, né? Então o Cavadas já está lá para frente. Já é quase 1 da manhã lá para ele. Então está na hora de descansar mesmo. Senão não consegue acordar cedo no outro dia para
para cuidar aí das atividades do xadrez, né? Cavadas é escritor, tem livro publicado de xadrez, já está saindo outro, é jogador, professor de xadrez, tá? Que sempre abrilhantando nossas lives. Parabéns, Vilela, acertou, cavalo H6, lindo lance. E agora? Ó, já temos um primeiro para esse. Dama G3. Então tem um ataque concentrado ali na ala da dama. Olha como a ala da dama tá todo mundo lá, né? A ala do rei só tem um bispo. Então, o que que aconteceu? O rei de cada um tá ali em defesa, né? O rei das brancas, mas tá difícil mobilizar as forças das pretas para atacar. E o branco tá com peça menos aí. Tá com peça menos, mas tá com ataque a mais. Ó, lance aniversariante aí. Esse dama G3, o Arthurzinho, acertando tudo esse garoto. Eu sei não, hein? Esses lances que o Inácio tá postando aí, tô achando que é do Arthur ou do Gui. Pode ser que seja, quiçá até que o Alex que tenha feito, hein? Sei não, isso aí é lance família. Legal demais. O Inácio, a família toda participa. Ó, Davi já tá pensando em passar a torre. Já temos duas candidatas. Dama G3, torre G2. Qual será aí, hein? Ai, ai, ai. Vamos lá! Mais um minuto e já vamos passar para o top 6. Então você está estudando aqui com a gente. A janta. Aqui é xadrez com comida. É xadrez com comida, mas a gente tem hoje, além de comida normal, hoje a gente tem aqui, ó. Vixe, hoje tem até bolinho de aniversário, gente. Hoje é aniversário do Arthur. Ah, ó. Tem bolinho hoje. Olha, torre A3, hein? Interessante. Foi ali. Uai, mas e se a dama toma, o bispo toma? Ai, ai, ai. Foi ali atacando a dama, mas tem peça que pode vir atrás. Dama G3, ó. Já temos dama G3 do Inácio e do Flávio. Temos o torre G2 do Davi. Então pronto, vamos lá. Pois é, né? Que diferença das posições que a gente estava analisando. Torre G2 exclamou. Aí, rei E8. E agora vem esse. Ó, volta. E aí tem que tomar, gente. Tem que eliminar o bispo primeiro. Aí D5. Dama. Rei E8. Dama G8, rei D7, dama F7, rei D8. E agora, olha que lindo, o torre G3, quer dizer, a passagem da torre está certa. Mas tem o momento, né? Tem duas passagens de torre. Tem passagem primeira para ser sacrificada e tem a outra que vai dar mate. Olha o Gabriel aí, tudo bem? Boa noite. Bem-vindo. Top 6, vamos lá. Então precisou fazer do torre G2, que o Davi recomendou, e depois a gente vai com a dama. Então tem uma ordem. Na verdade, você tem que organizar o seu cálculo. Isso aí é uma mera organização de cálculo. A mente da gente, quando a gente bota o olhão ali no tabuleiro, vai brotando um monte de ideias. Então, por exemplo, ah, hoje estamos estudando tática, tática do Kasparov. Aí eu coloco a posição e vem lá. Você é bombardeado com um monte de ideia. E faz isso, faz aquilo. A mente da gente vai buscando uma solução. Aí você precisa organizar essa ideia. Então, por isso que a gente tem a jogada intuitiva. Depois você vai para a jogada de mapeamento. Mapeamento 1, mapeamento 2. E isso tudo no aspecto avaliativo. Depois que você entra no cálculo. Então, você faz como se fosse
um desenho da posição, um rascunho ali. E aí, só lá na frente, depois de tentar entender o que precisa, a posição que está pedindo ali, aí chega o momento de você calcular. E começa por que lance? Começa pelo primeiro que você pensou, que a gente chama de lance intuitivo. E o que que é o lance intuitivo? É estudo anterior, que a mente vai lá, busca uma posição parecida. Por exemplo, essa posição você nunca viu na sua vida. Mas quantas posições parecidas a essa você já jogou, já estudou, já viu? Então, o que que a mente faz? Ela busca, ela apanha aquilo lá, faz um processo de comparação rápida com o que você está vendo e tenta buscar uma solução a partir desse comparativo do que viu antes com esse para gerar uma posição nova. Então, isso aí a gente chama de S2 e S1. O que é o S2? Sistema 2 é aquilo que, quando você vai aprendendo as posições, você, isso é da psicologia, né? Cognitiva, psicologia da aprendizagem, você aprende de forma lenta, por isso que tem que ser algo ordenado, tem que ser de uma didática boa, né? Que tem ali uma pedagogia por trás, para que você internalize isso mais fácil. Como se fosse uma gavetinha. A mente vai buscando o que está mais na frente. Se você não aprende direito, ou não aprende, quer dizer, vai ficar lá no fundo essa informação. E aí você não vai conseguir resgatar. Então tem que estudar de uma forma que o S2, a forma lenta, que é tudo que você aprende, passe para a forma rápida. Isso aí está no livro do Kahneman, chama Rápido e Devagar, Duas Formas de Pensar. Vamos lá, eu fui de Torre G2, mas não vi tudo. Opa, cafeinado, muito bom, Torre G2, bacana. Legal, aquele outro bem profundo, né? Agora o Inácio já está sugerindo aí o Torre F5, legal. E o nosso aniversariante de hoje? O que que o nosso aniversariante vai falar aí para gente? Aniversariante nosso hoje aí, o Arthurzinho, paranaense fortíssimo. É, esses dias até nós estudamos um cadinho de xadrez junto aí, né? Muito bacana. Ó, torre F5, torre D1, né? O torre D1, a ideia é trazer mais peças. Você tem um livro muito bacana de ataque, que é o Manual de Ataque 1, 2. Manual de ataque é do Agard, que tem livros maravilhosos. É o cara lá da editora Palette Chess. E aí, nossa! Se juntar os capítulos todos, já fiz um curso aqui desse manual de ataque, são 13. 13 princípios, 13 leis que governam as posições no ataque. Também fiz um, chama Como Atacar com Eficiência, o curso que eu fiz. Aí depois fiz um outro de defesa, aí são 10. Peguei o livro do Ilia Kahn. Então, nesse processo de ataque, o lance que o Inácio fez, jogar a torre D1, a gente chama de mais é mais, é um dos 13 princípios do ataque. Quer dizer, quanto mais peça associada ao seu ataque, mais chance de você ir lá e derrubar o cara. Porque a posição já está boa, ela já está madura, você só tem que conseguir fazer o quê? A jogada certa. Conseguir dar aquela pedrada, aquela paulada ali, o cara vai cair. Porque posição já é de ganho. Ó, o Arthur tá. Mestrinho, torre D1 também. Arthurzinho aí de tá querendo do mais e mais é mais, né? Ó, cavalo E5, legal. Cavalo E5 é um lance interessante porque corta a ação da dama com a defesa. Vocês viram a ideia, ó? Corta a ação da dama com a defesa. Torre F5, interessante, né? Porque ataca F7, ataca a dama. Torre D1, bacana também. Gente, mas a jogada fina é torre E1. Você tem duas colunas abertas e tem uma semi-aberta, isso para o branco. Então você está pegando a segunda, que está aberta, e atacando uma peça que está em defesa. Aí vai jogar esse, tirou do ataque. O que que o Kasparov fez? Ó, torre F5, tá vendo? Quando você fizer um lance que não for o primeiro, não fica triste não, porque pode ser o segundo lance, o terceiro. Torre E4, olha só como a dama está em apuros aí. Dama B5, torre F7, rei B8, torre E6,
E o adversário abandona aqui, porque depois de torre D8, C4, dama C6, cavalo E5, dama C8, dama B1. E aí foi. Se dama toma E6, dama B6 e depois mate. Nossa, professor, você tá doido com esse cara? É o Kasparov, gente. O Kasparov é a profundidade do cara, né? Top 6. Não, professor, você já é top 5? É, top 5, perdão, vamos lá. Vamos de top 5. Então, para cada diagrama, deixo 3 minutinhos e já estamos partindo aí para o nosso finalzinho de live. Mais uma do Kasparov, então. Brancas jogam. Todos hoje são as brancas que jogam. Isso, top 5. Muito bem, Inácio. Boa. Inácio me corrigiu aqui. Eu estou querendo fazer top 6 duas vezes. É top 5. Então, o segredo, toda vez que você bater o olho numa posição assim, é aproveitar conhecimento anterior. Conhecimento anterior de coisas que você jogou, de coisas que você estudou. Olha que legal essa posição. Tem dois ataques aí, né? Em F4. E a torre está atacando C4. Nossa, e agora? Como é que faz com isso? Mas o Kasparov achou jeito. O bicho achou jeito. E a gente faz aqui no formato lance do mestre, esse da noite e o do horário do almoço, né? Aí eu vou mais direto, porque eu trago o tema especialmente de abertura. Ontem nós vimos Slava, hoje nós vimos Semislava e amanhã nós vamos ver a Tarrasch. A Tarrasch tem muito peão da dama isolado, então tem posições mais agudas, posições de ataque. É uma defesa assim, mais de contra-jogo. Olha o Nelson chorão. F3, gente. F3. Lindo lance. É o do Inácio. F3. Dama. Bispo lá. Olha que lindo esse. Olha isso. Se tomar, né? Aí tomei E4 e não pode tomar E3. Olha que lindo esse intermediário. Aí dama D3. Deu cheque. Torre E3. Torre D7. Nós somos descoberto. E H6, e torre C7. E o jogo que parecia estar estranho. Fritou. Vamos lá. Top 4. Gente de Deus, olha onde está o rei. Cara, se esse rei não for abatido, ninguém mais vai ser. Olha onde está. Caraca, onde tá esse rei do adversário do Kasparov? Não. Gente, jogar com o Kasparov já devia ser uma coisa terrível, né? Porque o ogro botava pressão absurda. Agora, você imagina enfrentar o Kasparov com seu rei em F4. Ué, tem jeito não, ué. Estende a mão. É muito sofrimento. Estende a mão aí, rapaz. Não tem jeito não. Top 4, vamos lá. Então, o anterior, F3. E na sequência, bispo toma F7, o intermediário. Gente, mas o nível desses aqui está infinitamente maior.
exponencialmente maior que os que nós vimos do Fischer. Do Fischer tinha uns até de bebezinho ali, uai. Ó, o Inácio já quer abater. Já quer abater esse rei. Já vamos jogar esse dama G4. Ô, Inácio, se tomar E5, Inácio, como é que faz? E se esse rei escapa, ele tem muito material, né? Dá uma olhada aí a quantidade de material. Se esse rei escapa, ai, ai, ai. Não pode deixar escapar, não. E dama G4, ele tá tomando E5. Ó, torre H1 do mestre Flávio. Traz a torre. Isso, gente, é esse traz a torre. Para trás a torre para onde? Para H1 ou para E1? Então, imagino que esse também dê, né? Torre H1, que aí joga lá. Mas ele fez esse. Torre E1. Bispo F6. F3, gente, ainda gastou mais esse aqui. Preparação. Cavalo F3, dama toma, rei G5. Agora o torre H1. Não deixou fugir. Rei G6, dama H5, rei G7, dama H6, rei lá e toma F6. Meu Deus do céu. Olha, não, parece surreal. Olha aqui, gente. Olha onde esse rei tá. Ó, torre E1 é lance do mestrinho aniversariante. Afinado. Os do caos, difícil. Tem mais partidas. Será? Será que é por isso? Ó, bispo toma F3. Caraca! E aí, olha que coisa doida. O rei volta. A torre H1, ó, que vocês falaram. Olha isso, o rei voltou. Top 3. Esse aqui é bonito, hein? No livro Espírito da Abertura, jogando contra uma francesa, eu fiz um lance muito parecido a esse aqui, gente. Tá achando que o Kasparov copiou de mim, hein? Tô achando, e tá lá. E eu publiquei essa partida, tá no livro Espírito da Abertura, no capítulo da francesa. Tem uma manobra, inclusive, com o bispo. Bem parecida a essa aqui. O rei viajou mais que eu. Então, qual que é esse agora? Top 3. Isso, Gabriel. Beleza. Isso mesmo. Bispo E2. Kasparov jogou Bispo E2. Dama F6. Aí, bispo. Torre toma E6. Exclama. Se toma de dama, tem dama G7. Teve que tomar de rei. E aí, no que toma de rei, leva a torre D6. Se dama toma, leva esse. Penúltimo. Pronto, penúltimo. Branca joga. Ah, essa aqui é a famosona. Essa aqui é a partida com o Topalov, da Pirc. É o finalzinho dela. Nossa, esse aqui é terrível. Então, estamos no top 2. Cada dia eu trago 10. Estamos no segundo dia. Vamos ter então 40 posições de estudo de tática com temas variados, níveis variados. Kasparov, tudo então.
partida dele, só dele. Vamos lá, penúltimo. Hoje passamos um pouquinho do horário, tá? Pra gente conseguir fazer os 10. C3, né? Olha que coisa linda esse C3, gente. É a partida contra o Topalov, a partida de 99. Olha que coisa linda. Aí o Topalov tomou, o Kasparov dama A1. Rei D2, dama B2. Rei D1, e aí que veio o lance lindo. Olha isso, coisa maravilhosa. Se dama F1, dama C2, rei E1, torre E7. Dama E2, dama toma. Aí, torre. Olha aqui. Que é isso, cara? Dá uma olhada nisso. Bispo C4, dama H8 e ganhou. Vamos pro último. Pronto. Nossa Senhora, da Aparecida do Norte. Encheu o tabuleiro. É, cheque com fundos esse. Funcionou. Então vamos para o último. Top 1. Então vamos lá. Nossa número 1. O cara tá doidinho para jogar um D4 ali, hein? Ah, mas pode, Kasparov. Fala assim, aqui não, colega. Ó, Carlos Oliveira. Cavalo E7. Isso mesmo, foi cavalo E7. Vamos lá? Cavalo E7. Então, o nosso último. Dama H5 é parecida dama H5, né? Ó, esse cavalo. Opa! Pera. Pera, o professor fez esse caquinho aqui. Ó, cavalo E7. Dama F6, né? Tá com a dama. Gente, aí cavalo H7. Dama D4. E aí veio o lance chato, né? O dama H5 que o Flávio tinha falado. Dama H5, G6, dama H4, e aí abandonou. Bispo A1, cavalo F6, CG7, dama H6, CF6, bispo G5, mate. Mas e quando jogou dama H4, abandonou. Arthurzinho, parabéns para você aí, muita saúde, muita felicidade, muito xadrez, tá? Beleza? Parabéns aí pelos 11 anos que vem aí. Dias de muito xadrez, né? De muita alegria, de muita festividade.